pouquinho da Feira Livre de Poções para vocês, pessoal. Vamos lá? Ivan do Coco ali. Bom dia! E por aí vai, ó. Já comecei a chegar nas barraquinhas. Se você não querer a moto branca, você pega. E vou ali comprar uns abacates. A barraca da minha colega comprou uns abacates, que é uma delícia. Aqui é a Rua das Lojas. Lá na frente começa a feira novamente, né, gente? Que a feira é vários pontos da cidade, né? Aqui no centro. As plantas de Milson, olha aí lá, ó. Milson das plantas. Olha, coisa linda, ó. As plantas do irmão. É livre de poções. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Peixe. Ó. Feira Livre de Poções, Bahia. Esse grupo você estiver assistindo, você na batalha. Como tá isso? Olha o movimento. O movimento tá assim, ó. Fica à vontade. 1,50 o molde de coentro. O pacotão de batata, R$2. O pacotão de cebola, R$2. Nós temos aqui limão. O pacotão de limão é R$2 também aí, ó. Bom demais. Ovos chiclantes, cartela com 30 ovos. Por apenas R$17,99. Aqui nosso frutinho de carne. Para hoje. Minha vez.